Lihusi konferensi imprensi CDCC di Komoro Sestane, Komisang Nasional Juridisang Partido Freteling Lamenta Atitude Sifestadu, tambahlah hatuduan Hanesan Aman Banasang, mebe Hanesan Fali vale Lider Partido CNRT, yang dipartisipa atividade konsolidasang Pertidu CNRT Nian, Fuenda yang e munisipi Bokau. Komisang Nasional Juridisang Partidu Freteling Mos, konsidera razang ramuzorta presensa atividade Partido CNRT Nian, yang difo agradecimento ba votantes nebe fo votus song e parlamentar tinang kotuk, Hanesan takafal de Figura chefe de Estado tem que ir a comunidade política e ir na organização Routro Routro Reforma Estadual. Mas, chefe de Estado, o comportamento e o ícus e sai polêmica, bot e público, leu-leu e -leu a mídia social, e o presidente marca a presença e a atividade de consolidação do Partido CNRTN e agora Loro domingo, 9 de abril de 2023, em município de Balcau, a presença de DNB, a IDNB, a, a celebração, jantar com a fraternização, com a agradecimento a candidatura para Presidente da República 2022-2027. Na verdade, a celebração vai relar agradecimento, né? Lavele halo antes ou depois de Simo Posse, Tamba Samakteng ralo e o momento pré-campanha eleitoral. Pelo contrário, cerimônia de agradecimento e de né, Presidente, mas devia halo no bolo equipa sucesso, na estrutura Rosse e partido CNLT, vai agradecer. Mas o Partido CNRT faz o que o presidente ba celebra e faz a consolidação. Joaquim Moss afirma que o acto se festar no Nian, se for ameaça para a formação do governo da CIA, na decisão de Ramos se realizar no Partido Balão. maka o acto se realizar, se houver dúvida, ba for a decisão do presidente Nian, se ti o futuro mai Liu Liu relaciona a sua decisão a sua forma no governo Nian. Ele é o partido do Ida mas não é presidente de Rakara. Ou gosta, não é o resultado do povo, maioria de Rakara. Ou vontade. Amém, moço, su, a mim, o nai presidente, bele repete o comportamento do Nbe neutro. E o em também é a imagem da nação do Ben Nidane. nova generació foncira. Antes ne Ramon Jorta clarifica ona ni a presença i a municipi Bocau i a domingo lorong sia fulang ne la os atu tuir atividade de consolidação partido senar tenien mai be atu fo agradecimento ba komunidade sira ne be mak fo apoio bania i eleição presidensial tinan kotok Agustinho da Costa, ZMN.